Até já. Até já. Como é, Tufão? Tá piscando, tá gravando. Salve, salve. Boa noite, boa noite. Firmeza total. Segunda-feira braba, graças a Deus. A hora que nós estamos saindo. Oito e meia da noite. E os caras falam que é só fazer videozinho. O videozinho faz parte, filho. Ai, caralho, você vê que filha da puta. Vem no pau mesmo. Isso que é foda, mano. Fazer esse tipo de cruzamento. Eu não faço quando eu tô de carro. Eu vejo a moto, mano. Eu já freio. Eu falo, não. Não sei que velocidade que o cara tá vindo, mano. Olha, o cara tá no meio do cara, fudeu tudo. Vamos trocar os pneus na quarta-feira, chicletinho, e vamos embora. O bagulho é assustador, mano. Aí, Fabiano ganhou a Hornet. Já fiz o laudo de transferência dela. Tá tudo certo. Agora vamos pra cima, mano. Sabadão, tamo dando rasante aí na Diadema, mano. Vamos que vamos. Vou levar a Hornet pro Fabiano. Da hora, mano. Falou que não vai vender nem fudendo, vai sair no rolê. É isso aí, mano. Da hora, mano. Da hora. É, vamos pedalar, né, filhão? Olha lá, vai! Parecendo que tá meio quadradão Obrigado, Deus, obrigado a todos vocês por acompanharem os meus vídeos. É um enorme prazer filmar, adoro, amo. Os
Hornets. Land Rover, né? Land Rover. Bruta da porra, mano. Beleza? 30 por hora é o limite de velocidade dos condôminos. É isso aí, mano. O que é isso? É uma Hornet? Uma Hornet. Vendo. Tratar com o proprietário. A obra foi desembargada. Eita, você vem fazer um monte de coisa, encher o saco dos outros. É foda, mano. A piscina da tiazinha ficou pronta? É. Ficou pronta, mano. Então é isso aí. Valeu, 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 obrigado, obrigado. Até o próximo vídeo.